Oh, vocês viram que o Brasil tá negociando a compra do Suriname? Comprar um país? É. Saiu a notícia agora há pouco. Montes, cheguei, ó, cheguei. Tô falando aqui que é fake news, tá? Não, aqui, ó, vou mandar pra você. Ok, chat, agora a gente tem que fazer uma matéria do G1. Começando as negociações sobre a compra do Suriname, não é nada definitivo. Tá, mas por que que na foto tem o Bolsonaro e o cara da China, mano? Legaliza maconha no Suriname? Não é da Holanda, mano? Caralho, sério, é mesmo, e agora? Ô, mas imagina morar no Suriname, você já tá quase nos Estados Unidos, cara. Mano, o pai tá criando umas mentiras boas, tá? É mesmo, né, a passagem lá pro Estados Unidos. Aqui, molecada, no meu Twitter tá aqui já, no Trending Topics, viu? Tá no Trending Topics? Ah, zero, nem fudendo isso. Olha que eu vou mandar no Discord. Era fake news o tempo todo, né? É isso, né?